Caracas, acho que tô apaixonado por esse jogo. Alguns momentos depois... Lá atrás! Agora pode segurar a partida, né, pai? Não! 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 A Tiringa ficou no time, né? Aí, ó, peguei o trem bala agora aí, ó. 1.500 pontos. Vou botar o canela seca aqui, não tem jeito não. Vai ficar de cartinho, vou botar mais com ouro. Pô, rendeu bem um petinho ali, hein? Borda aí. O Messi caiu, pô, sozinho, na hora de chutar, mano. De corpo todo de fazer o gol, mano. O cara caiu. Meu celular, Rock Phone 2. Caraca, é meu time, mano. Caracas, eu tô voando, velho. Altair titular, misericórdia. Sozinho lá no meio lá, ó. Sozinho, mano. Sozinho no meio, mano. Cadê minha zaga, misericórdia? Cadê minha zaga, misericórdia? Sozinho, mano. Cadê minha zaga, velho? Cadê minha zaga, mano? Tá louco? Olha lá, meia hora sozinho lá, velho. Acho que tô apaixonado por esse jogo. Por esse gol. Vem o kick-off. Agora bendito kick-off. Ah, Cruyff, dá pra ficar a perna, hein? Caramba, bora, buga não, bolas. Sai, check, de voadora. Isso. Aí, Cruyff, de novo, você deixou a bola passar, mano? Ronaldinho! Que buen control! Pura leção de juego! Tem dois, gente! Botou de batom pra marcar na manual ali mesmo, meu parceiro. Michael Owen, Michael Owen, Michael Owen, Michael Owen, por que você fez isso, Michael Owen? Não era esse toque! Era esse toque sim, Michael Owen! Michael Owen! Dando as travadinhas, velho. Dando as travadinhas, mano. Ai, demora demais pra sair do impedimento. Demora demais. Eu achei que tinha saído já, velho. Para, toma um café, toma uma água, come um bolinho pra depois sair do impedimento, velho. E eu achando que ela tinha saído do impedimento já, velho. Ah, doido, toma um cafezinho, come um pastelzinho, um caldinho de cana. Depois sai, pensa em sair do impedimento. Caraca, meu amigo. É Bissaka, é Bissaka. Você é um lixo, hein, Bissaka? Ah, você não tem o melhor goleiro do jogo, hein, mano? Ah, você não tem o melhor goleiro do jogo, viu? Será pelos meus laterais, pelos minhas zagueiros. Ô, Tchecudo, que é isso? Vou te elogiar, mano. Só eu passar vergonha não, brother. Vai passar vergonha não, Tchecudo. Acabei de elogiar, mano. Fez isso. Nossa, eu queria largar você agora.
Aí, ô, cadê a velocidade? Tá devagar demais, mano. E eu com o Michael Owen no meu time não sabia, mano. O goleiro nem se mexeu. O goleiro nem se mexeu, porra. O goleiro nem se mexeu, mano. Como é que tá acabando, gente? Agora que tá acabando. Porra! Caraca, esse zagueiro tá com um buraco ali sinistro, velho. Ah, doido. O goleiro nem se mexeu, mano. Vocês viram? O goleiro. Pipaque do Chave na hora, mano. Tá todo entrevado ali, nem se mexeu. Tem que mostrar pra vocês o gol de novo, né? Valeu, Luffy. Salve, salve, Luffy. Sozinho. Aqui foi o gol do... Cruyff. Gol do Cruyffzão aí. Vamos ver se vai mostrar o segundo gol. Segundo gol. Tá aí, guerra. Tá aí, guerra. O Michael Owen foi sinistro, mais sinistro ainda, mano. Querido Michael Owen. Caraca, vai acabar mais não esses replay não? Tanto replay assim, mano. Tem partida que dá zero replay. Olha o do Michael Owen aí, mano. Nem pensei, só chutei igual o gol do Juventude contra o Flamengo hoje. Acho que é o Oliver Kahn, não? Toma, Oliver Kahn. Olha lá. Caraca, o Oliver Kahn ficou passeando, mano. No final do jogo eu vou mostrar de novo que eu mostro para as câmeras. O Oliver Kahn ficou passeando, mano, perto da bola. Valeu, Oliveira Pérez. Vamos bater 800 likes aqui, galera. Quem chegou agora, hein? Vamos, tá travando mais ainda agora. Tá travando mais ainda o jogo, mano. Cruyffudo, Cruyffudo, Cruyffudo. Valeu, Ítalo Pérez, meu brother, como é que você tá? Rapaziada que não acompanha lá o Ítalo Pérez, se inscreva lá, hein, galera. Deixa aquele likezão pro amigo aí, hein. Passando sozinho de novo, você travando lá no meio do jogo lá. Sobrou pra ele ainda. Ave Maria, mano. Que golaço, velho. Só jogo de golaço, mano. Mas vai te lascar, viu. Puta merda, o jogo tava ficando na minha mão já, agora... Estava da minha mão de novo. Eita, caramba, passe bem maldado, hein? Nossa, de novo, velho. Minha zaga tá com problema sério hoje, bicho. De novo, no meio da minha zaga, a bola passou, velho. Caraca, mano, meu Deus, a pressão voltou. É o Romenide que dali? Um golaço. O Brasil se classifica em primeiro. Daí não, né, parceiro, não é possível. Quer dizer, é possível, é o Pérez. Monte Acudo. Almaria. Isso aí, Tia Cudo, só jogando aqui, ó. Aqui é TikTok, meu parceiro. Aqui é só no TikTok. Outro passe errado. Ô, oh, caracas, viu, Bissaka? Ai, ai, ai! Meus amigos, meus amigos! Ninguém acredita, pô. Se eu vou numa roda de boteco aí falar de pés aí, ninguém acredita não, pô. Era pra ser meu gol, mano. Era pra ser meu gol, meus amigos. O passe foi na medida, meus amigos. Se eu vou na hora de boteco falar de pés, ninguém acredita, pô. Caracas.
Ai, tem, bicho. Essa é a azarada. Agora o cara faz o gol ainda, mano, ó. Caralho, voltou pra ele! Porra! Pá, que jogo vagabundo, mano. Voltou pro cara a bola, velho. Tirou meu gol e voltou a bola pro cara fazer o gol, mano. Vai roubar a cara do caralho, jogo safado, filha da mãe. Do pai também. Caceta. Ah, doido, mano. Dei pausa, filho de uma égua, pra mudar o jogo. Pra mudar meu time. Meu Deus, eu errei de novo! Não! Tchaki! É o melhor goleiro do jogo! É o melhor goleiro do jogo, São Tchaki! São Tchaki! Sem gaiolar porque o Bahia tá jogando na moral, hein? Pra frente! Jogando bonito! Bora, Macoi! Você ganhou! Você ganhou! 0 minuto, professor! Ganhou! Ai! Tica a perna, Messi! Tem quanto tempo? 3 pra quê, professor? Não teve nada! Nem troca teve, professor! Só os golzinhos, professor! Lá atrás. Agora pode segurar a partida, né, pai? Não! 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 Ah! Eu odeio esse jogo! Meu Deus, que mentira, mano! Eu odeio esse jogo, meus amigos! Não existe, mano! Não existe, mano! Vou dar os pontos pro cara, velho! Vou dar os pontos pro cara, mano! Não existe, mano! Vou dar os pontos pra ele! Tirar os pontos dele não, tá quase 1.500 pontos, dar os pontos pra ele, mano. Não existe, galera, não existe, mano. Sacanear o caramba, tá quase 1.500 pontos, mano. Ficou faltando... Ganhou 3 pontos aí. Faz falta também, não. Rapaz, mano, como é que pode acontecer tudo essas doideiras comigo, mano? Como é que pode, mano? Você abrir 3-1, os caras tirar seus gols. Rapaz, mano, não tem explicação, pô. Não tem explicação, mano. Dá os pontos pro cara, hein? Não adianta.